Tá começando agora, nesse exato minuto, a Black Friday da Amazon. Essa daí que tá prometendo ser uma das maiores Blacks da empresa. E aqui, como o canal é mais focado em TV, caso você esteja procurando uma, eu vou tentar te ajudar nesse momento. Então, tô deixando na descrição o link pra compra de vários modelos de TVs que devem estar em um ótimo preço nesse momento. E diferente dos anos anteriores, a Amazon tá fazendo uma pré-Black Friday. De fato, já começam os preços de Black a partir de hoje, a partir do momento que você tá vendo esse vídeo. Então, na descrição, eu tô deixando o link de TVs como a C655 da TCL, uma TV com tecnologia QLED, com 120 Hz na taxa de atualização via DLG, Dolby Vision, Dolby Atmos e várias outras tecnologias. Para quem tá querendo uma TV custo-benefício, essa daí, hoje, para mim, é a melhor que a gente tem no mercado. Ou modelos como a PUG8808 da Philips, uma baita de uma TV com 120 Hz nativo, Ambilight e uma imagem sensacional. Para quem tá querendo algo melhor, como uma TV mini LED, também tô deixando o link de modelos como a C755 da TCL, uma das queridinhas dos brasileiros em 2024, e a recém-chegada aqui no canal, a QNX1D, uma TV da Samsung com tecnologia Neo QLED, também trazendo então a tecnologia mini LED para o seu painel, com ótimas cores, ótimo brilho, ótimo contraste e diversos outros links para compra direto na descrição. Ah, e vai uma dica, tá? Em momentos como esses de promoções, normalmente pelo aplicativo você tem mais descontos. Então toca aí no meu link da descrição pro modelo da TV que você tá querendo e abre pelo aplicativo. Isso daí já deve te dar algum cupom de desconto. Outro ponto é que vou deixar também na descrição uma planilha contendo diversos modelos de TVs e outros produtos, como videogames, por exemplo, que também devem estar em um ótimo preço nesse momento. E essa planilha eu vou atualizando conforme eu for vendo promoção, tá? Então não esquece de checar. E aproveita e pega esse vídeo aqui e manda pra geral, hein? Não esquece de conferir os preços, porque essas promoções da Amazon vêm e vão no decorrer do dia, sendo que normalmente nesse início já tem muita coisa boa.